Em frente à capela, a fogueira foi acesa. O ato representa a permanência da tradição. Tradição também seguir o andor do santo pelas ruas do bairro. Abençoe o povo, Senhor. A procissão é o primeiro momento da homenagem a São João Batista, que foi o precursor de Jesus Cristo. Para os fiéis e devotos, a caminhada tem um grande sentido. Se não for com Deus, não consegue nada não, meu filho, né? Muito bom, muito bom. São João Batista. Ah, maravilhoso, um exemplo de fé para a gente, né, meu filho? E o povo não deixa de rezar e cantar. Quando a imagem chega ao local da celebração, é o segundo momento da festividade. Como forma de inovação, os membros da comunidade decidiram realizar a missa pelo lado de fora da igreja, que em mais um ano esteve tomada de frequentadores. Na homilia, o padre Domingos destacou os ensinamentos de João Batista, o profeta que batizou Jesus. João Batista também tinha os seus discípulos, também tinha os seus seguidores, mas apenas para mostrar o caminho que leva a Jesus Cristo. Eu não sou o Messias, dizia São João. É ele o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. A missa ainda teve outro momento especial. O batizado de uma criança. Ao encerramento, a devoção viva tomou conta de várias pessoas. Eu tenho alcançado muitas graças com São João Batista. Morava na roça e o festejo de lá sempre continua no meu coração, porque lá hoje também está em festa a Fazenda Tocantins. Lá hoje está em festa, só que é mais distante para a gente ir, voltar, né? Eu participo aqui agora. Muito alegre, muito satisfeita, feliz, porque com o Senhor eu tenho alcançado muitas graças. São João é muito bom, muito milagroso. São João Batista, primeiro porque ele é o precursor de Cristo, né? É o que veio preparar o povo para a vinda do Cristo. E depois porque ele é o nosso padroeiro aqui da comunidade, né? E pela intercessão dele, a gente consegue a graça de estar aqui com alegria, assim com toda essa comunidade, né? Jesus libertador, ele é o mensageiro. Jesus libertador, ele é o mensageiro. Ó, que luz tão radiante, que ilumina o mundo inteiro. É primo de Jesus e sobrinho de Maria.